Comecei colando uma parte de uma caixa na outra para ficar mais alto. Colei nos dois lados. Depois colei essas partes para dar o formato redondo à parte de cima da lareira. Utilizei cola de isopor para colar a base, que é feita de isopor de obra, e a parte de cima também, que é feita de isopor. Cortei vários pedacinhos de papelão na medida de 5 por 10 centímetros e colei como um bloquinho de tijolo, deixando um espaço de mais ou menos meio centímetro. Colei por toda a lareira e ficou assim. Agora pintei os espaços com tinta preta. E esse é o resultado final. Decorei com algumas coisas e é isso.